Olá, como está? Tudo bem? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso encontro aqui pelo canal Eviva e que a paz do Senhor esteja sempre com você. E a palavra de Deus para este sábado, dia 26 de junho de 2021, está em Isaías, capítulo 41, versículo 13. Pois eu sou o Senhor, o seu Deus, que o segura pela mão direita e diz a você: não tema, eu o ajudarei. Meu querido, minha querida, sabemos que na maioria das vezes o medo nos trava e o Senhor não aceita nossa justificativa que diz: eu não fiz porque tive medo. Em nossas decisões, o medo não pode ser base para discernirmos o que fazer, pois ele nos trava, coloca-nos numa prisão e essa prisão tem grades invisíveis que nos aprisionam mais que barras de ferro. E na situação na qual nos encontramos, o Senhor nos diz: não tenha medo, pois estou contigo. E o Pai nos ama, queridos. Nunca nos disse que não sofreríamos, mas nos deu a garantia de que sempre estará conosco. Quando pequenos, sempre que tínhamos medo, corríamos para o colo dos nossos pais, não é mesmo? E assim, devemos também correr para os braços do nosso Pai, do nosso Senhor, e não deixemos que o medo tome conta de nós. Nos lugares mais remotos, independente das situações pelas quais passamos, a palavra de Deus sempre alcança os corações e nos diz: nada temas, pois estou contigo. Lembre-se que a tristeza nos aprisiona, mina nossa fé. Tenhamos então a certeza de que o Senhor está sempre conosco. Assim eu lhe digo, com muito respeito, com muito carinho: coragem. Se você está sem coragem hoje, saiba que o Senhor está lhe dizendo: meu filho, minha filha, eu te ajudo, não tenha medo, não se assuste, pois eu sou teu Deus. Eu te dou coragem, eu estou sempre com você. E como Pai, o Senhor nos pega pela mão, ele vê o perigo e não apenas nos segura, mas nos ajuda a vencer os obstáculos. E o Senhor repete várias vezes que cuida de nós e sempre estará conosco. Os sofrimentos, ah, tenho certeza, virão, mas o Senhor está ao nosso lado. Hoje, em tudo que vivermos, contemos com a força de Deus. Quando tudo parecer ruim, contemos com a ajuda do Senhor. E Deus nos fala diariamente, seja nas situações boas, seja nas situações difíceis, até mesmo na dor. A Sua palavra é fonte de vida para todos nós com seus ensinamentos. E que em nossa oração escutemos a voz do Senhor, pois ao ouvi-lo conseguiremos entender o que Ele quer de nós. Assim, que o Senhor nos dê a graça de sentirmos a Sua presença em nosso coração, que Ele aumente a cada dia mais a nossa fé, que Ele nos sustente, nos pegue pela mão, pois sabemos que não estamos sós, e essa certeza nos faz cada vez mais confiar no nosso Senhor. Amém. Agora eu lhe convido, com muita alegria, com muita fé, a orarmos uma oração muito especial, principalmente para você que anda muito preocupado, muito ansioso, muito ansiosa. Ore comigo. Senhor Deus, entramos em Tua presença neste momento para colocar a nossa vida em Tuas mãos. Senhor, sabemos que não devemos andar ansiosos, preocupados com coisa alguma, porém muitas vezes estamos com o coração cheio de preocupações. Isso sabemos que tem tirado a nossa alegria. Senhor, por mais que não queiramos, as preocupações invadem a nossa mente,
nos fazem andar tristes, desanimados. Mas não queremos isso para a nossa vida, Senhor, para a vida de ninguém. Por isso, crendo na Tua palavra que diz, todas as minhas aflições e ansiedades já foram levadas pelo Senhor Jesus na cruz, de que eu posso colocar as minhas preocupações aos pés do Senhor e Tu me livrarás dela. Por isso, nessa fé, Senhor, nós expulsamos todo o mal da nossa vida, excesso de preocupação, ansiedades, medos, frustrações, saiam agora da nossa mente, do nosso coração, da nossa vida e em nome de Jesus Cristo. E agora, Senhor, nós determinamos que na nossa vida haja paz, haja tranquilidade, saúde, prosperidade e segurança. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia. Não se esqueça, o seu like no vídeo de hoje é muito importante. Compartilhe esta mensagem, esta oração e se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço. O Senhor sempre te proteja, ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir. E um ótimo dia.